Fala galerinha, estamos começando mais um Velar na Teoria. Para quem não me conhece, eu sou Michael William. Hoje vamos estar aprendendo um exercício de dedilhação. Nesse exercício de dedilhação, vamos estar usando o polegar, o indicador, o dedo médio e o anelar. Vamos usar nas suas respectivas cordas, não vamos alterar os dedos e cordas. O polegar vai tocar a sexta corda, nunca esquecendo que contamos de baixo para cima, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O polegar vai tocar a corda 6, o dedo indicador vai tocar a corda 3, 1, 2, 3. O dedo do meio vai tocar a corda 2 e o anelar vai tocar a corda 1. E esses dedos não vão mudar. Todo exercício, esses dedos vão tocar estas cordas. Polegar, 3, 2, 1, 6, 3, 2, 1. O exercício, ele se conta basicamente em você descer e subir. Vamos fazer esse exercício de modo lento e depois um pouquinho mais rápido. Agora vamos praticá-lo, o mesmo exercício, um pouquinho mais rápido. Você pratica a sua dedilhação. Se você quiser também, você pode depois fazer um acorde no braço do violão, exemplo, sol. Caso você não se lembre como fazer o sol, eu vou deixar o link na descrição ensinando como se faz o acorde de sol. Você pode fazer ele aqui. Polegar, indicador, médio e anelar. E sobe. Desce. E sobe. Nossa aula acaba por aqui, eu espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de se inscrever no meu canal, me seguir nas minhas redes sociais e deixar o seu comentário, o seu like, o seu joinha. Até a próxima, tchau!